Amigos, estou trazendo informação para você aqui para te informar que eu e o nosso amigo Edson Receptores não temos mais parceria. Não somos mais parceiros de vendas. Então se você, se você é, até ontem comprava porque eu garantia, infelizmente eu não posso mais garantir o nosso amigo Edson Receptores porque não temos mais parceria. Então você que é inscrito no meu canal. E deseja comprar uma parede de receptor, eu te indico hoje comprar com o nosso amigo João Rei dos Decos. É o meu único vendedor aqui do canal, que é parceiro do canal aqui. Não é, não é o único, é assim, não é para sempre. Talvez eu possa fechar parceria com outras pessoas. Mas com o nosso amigo João Rei dos Decos, com o nosso amigo Edson Receptores, não temos mais parcerias. A única pessoa que hoje, data dia 28 de dezembro, eu garanto, é o nosso amigo. João, o rei dos Decos. Esse aí você pode comprar de olhos fechados, que esse aí eu garanto. Tamo junto, muito obrigado. Ah, Edson, e qual o porquê? Gente, o Edson Receptores, eu comecei cobrando dele um valor para fazer propaganda dele, também eu falo com o cobro do João. O valor que eu cobro do João é um aparelho mensal, ele me manda um aparelho por mês. Certo? Isso aí eu deixo claro para todo mundo, transparente. Pode perguntar até ele. E com o nosso amigo Edson Receptores, eu comecei também assim. Não deu certo, ele chorou, pechinchou, pechinchou, cheguei a fazer para ele 200 reais mensal para que eu pudesse fazer propaganda. Da mesma forma que eu fiz com o João, criei um grupo do WhatsApp e também criei um grupo Edson Receptores. Porém, o Edson Receptores falou que não estava tendo condições de, co de pagar esses 200 reais mensal para que eu pudesse fazer propaganda. Me pediu até desconto para mim pagar 50 ou 100 reais mensal. Eu disse a ele que não faria e que seria o mínimo que eu faria para ele era 200 reais. E estou fazendo para ele, eu não faço para ninguém isso. Eu falei para ele isso aí, que não seria permanente, que seria por um tempo depois ele voltava para o valor normal. Porém, porém, ele falou que não estava compensando, que não estava vendendo muito, que não estava vendendo bem, né? Ele criou um outro grupo de WhatsApp para ele, tem um outro grupo. Porém, o grupo de WhatsApp que eu criei para ele, ele não está mais nele e eu não tenho mais parceria com ele, por quê? Por opção dele. Ele que optou não continuar com a parceria, segundo ele, não estava tendo venda suficiente para poder me pagar os 200 reais mensal para que eu pudesse fazer a propaganda dele e também colocar o link dele nos meus vídeos e também pedir o pessoal para entrar no grupo dele para comprar aparelho com ele. Então, gente, é isso aí, tá bom? É isso aí que eu estou te dizendo. É verdade. E pode perguntar para ele, eu tenho as conversas aqui no WhatsApp, tudo salvo. Então foi por opção dele, não brigamos, não tem nada de discussão, mas simplesmente eu não posso garantir ele mais porque não somos mais parceiros, certo? De trabalho. Então o que ele fazer para lá agora não mais me interessa. Então se você quer comprar um aparelho, chama o nosso amigo João Reis dos Decos, que esse aí eu garanto, tá gente? Então que é sempre bom você ver sempre o meu último vídeo, porque se você viu o vídeo anterior falando da parceria com ele. Nesse vídeo estou falando com você que a parceria com ele está desfeita, não tem mais parceria com ele, e eu não garanto ele mais porque simplesmente eu não trabalho mais com ele, não tem parceria com ele. Eu não posso garantir, tá, gente? Então, se você comprar com ele, é por sua conta e risco, e esse vídeo eu estou te informando isso, e se acaso acontecer alguma coisa, eu vou te mostrar o vídeo. Eu eu falei, eu mostrei o vídeo. Se você for uma pessoa que está atento nos meus vídeos, você viu a verdade e você, né? Enfim, Fica à vontade, tá, gente? Mas se você já comprou com ele, gostou de comprar, é um cara bom, fica à vontade também, pode continuar comprando. Mas o o, a, o, o vendedor que eu indico hoje no canal é o nosso amigo João Rei dos Decos. Esse aí é o cara, esse aí eu indico até hoje. E se algum dia a parceria com ele acabar, eu voltarei aqui fazendo um outro vídeo, dessa mesma forma que eu fiz pro Edson, para te informar, para deixar você ciente que a parceria foi desfeita, tá bom? Mas até o momento parceria forte, cada vez mais forte. E o nosso amigo João Henrique dos Lecos também fechou uma parceria com o nosso amigo Renato, Renato Soares, que é o RS ou Antenas, canal RS ou Antenas. Quer entrar no canal dele? Procura no YouTube RS ou Antenas, que você vai ver lá o, nosso, o carão do nosso amigo lá, Renato Soares, ele faz vídeos muito bacanas e também vai te ajudar bastante. Indico também o canal dele, entra lá e dá essa moral para ele. Tamo junto, muito obrigado e show.